Oi, boa tarde. Dia 24 de junho de 2019, aula de Embriologia Geral, GSA 107 para a turma 12A da Biologia. O assunto é continuação da estrutura e funcionamento, fisiologia da placenta. E depois nós vamos falar de gêmeos. Bem, vai carregar aqui. Faltou falar aqui sobre a parte da chamada barreira hematoplacentária. Então, essa região aqui, ó, que separa os dois sangues, ou seja, o sangue fetal do sangue materno, é a chamada barreira hematoplacentária. Então, o que que você tem nessa barreira? Sincício, cito, mesoderma e o endotélio dos vasos. Então, tudo que for entrar e tudo que for sair, obrigatoriamente tem que atravessar essa barreira hematoplacentária composta pelo sincício, cito, mesoderma e endotélio, por esses quatro itens, tá bom? Essas quatro estruturas. Nessa região aqui do mesoderma, inclusive, a gente tem um monte de células de defesa, principalmente macrófagos, que ocupam essa região e que vão receber o nome de células de Wolf-Bauer. Essas células, então, eram monócitos no sangue e, ao invadir a velocidade, passaram a se chamar células de Wolf-Bauer. Vão ser habitantes permanentes aí das vilosidades coriônicas, tá? Só lembrando, se fosse no tecido conjuntivo, seriam os macrófagos. Se fosse nos ossos, seriam osteoclastos. E assim por diante. Se fosse no cérebro, seria micróglia. Se fosse no pulmão, célula de poeira. Se fosse no fígado, célula de Kupffer, certo? Então, são células fagocitárias e elas vão proteger essa região. Interessante que essa proteção nem sempre dá certo. A gente sabe que tem coisas que atravessam a barreira hematoplacentária. Uma delas é a nicotina. Então, elas não conseguem agir contra a nicotina. Outra coisa é o vírus da Zika. O que que o vírus da Zika faz? Ele invade essa região e acaba entrando para o interior das células de Wolf-Bauer. E ali ele vai pegar o seu DNA e vai incorporar o DNA dele ao DNA da célula de Wolf-Bauer. Lembra daquela história dos vírus ciclo lisogênico? Então ele entra em ciclo lisogênico e depois ele passa para o ciclo lítico e consegue se reproduzir em grande quantidade. Esses vírus da Zika todos saem ao mesmo tempo, não dando tempo para que o sistema imune materno, sistema imune fetal, que é fetal, concorda comigo, possa agir, tá? E aí o que que acontece? Eles conseguem invadir o embrião e vão destruir, eles têm preferência, né? Principalmente para tecidos como o tecido nervoso em desenvolvimento. E ali eles agem, eles invadem o sistema nervoso, esses vírus da Zika, e vão causar, por exemplo, a microcefalia que a gente ouve falar bastante por aí. Tudo bem, tranquilo? Era o que faltava falar sobre estrutura da placenta. Alguma dúvida que eu possa ajudar? De onde que vem as células de Wolf-Bauer? Essas células de Wolf-Bauer estão vindo do sangue, na forma de monócitos. Do sangue, tá? Do isso. Do sangue do bebê. Tá? Bem, deixa eu abrir aqui agora então o Dropbox para pegar para vocês, para a gente poder falar sobre gêmeos, tá bom? Deixa eu pegar uma apresentação sobre gêmeos aqui. Nós estamos com o seguinte problema: eu estou com os modelos de gêmeos presos no armário ali de baixo. Fiquei os últimos 15 minutos tentando abrir o armário, o cadeado estragou e na semana passada, na quarta-feira, eu não consegui fechar. Então eu deixei, só puxei o cadeado em cima da travinha que tem e deixei lá. Pensei assim, né? Pronto, resolvido. Pelo menos ficou o cadeado aqui por cima. Aí veio alguém e conseguiu
trancar o cadeado e trancou o troço lá. Então agora está trancado com os modelos presos ali dentro. Então eu chamei o pessoal que cuida de abrir portas, da parte de chaves aqui da UFLA, e o rapaz vai vir. Então eu acabei de ligar para ele, deixei o recado para ele poder vir aqui para arrumar para a gente. Não sei se ele vai levar, se ele vai chegar daqui a meia hora, se ele vai chegar daqui a uma hora, se vai chegar hoje. Então, de qualquer forma, eu vou mostrar para vocês os modelos na... Vou mostrar para vocês os modelos, a foto dos modelos, para a gente poder ver, tá? A gente poder seguir a nossa aula. E aí depois vocês dão uma olhada lá. Só pegar aqui para a gente poder abrir, tá? Só um segundinho. Pode ser esse aqui mesmo. Esse abre aqui. Bem, primeira coisa importante que a gente precisa saber é que existem dois tipos de gênios, tá? Os gênios chamados fraternos e os gênios chamados idênticos. Bem, preciso deixar claro para vocês que essa classificação de fraterno e idêntico é uma classificação infeliz. Por quê? Porque fraterno é uma palavra que quer dizer simplesmente irmão, tá? Então, é uma palavra cuja origem quer dizer irmão. Então, você dizer gênios irmãos, não faz sentido, né? Todo gênio, obrigatoriamente, tem que ser irmão, ok? Então, a palavra fraterno é uma palavra infeliz e deve ser abandonada. Apesar disso, vocês vão ouvir falar muito por aí de gênios fraternos, tá? Outra coisa, a palavra idêntico também é uma palavra infeliz, porque na realidade ninguém é idêntico a ninguém. Como assim? Vamos supor, vou pegar o exemplo da Gessiane. Gessiane é gêmea idêntica, tá? Com a Josiane. Josiane e Josiana? Josiane. Josiane, tá? O que acontece? Elas são gêmeas idênticas. Significa que o DNA de uma é exatamente igual ao DNA da outra. Beleza. Olha os rapazes aí, ó. Tá vendo? Pronto. Já chegou. Só um segundinho, gente. Já chegou o corpo de bombeiro aqui para me salvar. Aí lembrava de você, aí eu pedi lá pro pessoal da chave, tá bom? Aqui, ó. Esse troço aqui, lembra que a gente trocou todo o cadeado? Tem muito tempo que a gente nem tá vendo. Né? Aí o que acontece? A gente trocou todo o cadeado, só que os cadeados estão dando problema. E eu tô chegando em pé. Semana passada, aqui, ó. Não, ele está aberto. Eu não conseguia fechar. Eu pensei que eu colocasse pelo menos daqui. Veio alguém e fechou. E fechou, deixou fechar. Você tem a chave, mas essa aqui. Já vou servir cerveja, calma. Tá? Pronto? Resolvido? Então aqui, ó. Um par de gêmeos idênticos. Tem o mesmo DNA. Portanto, se ocorrer um teste genético, um exame, tipo exame de paternidade, eu vou ver que as duas têm exatamente o mesmo DNA. Tudo bem? Então, se a Gessiane cometer um assassinato, e eu usar
o sangue que ela lutou, ela teve luta corporal com a vítima e pingou sangue dela no chão, se eu pegar a amostra desse sangue e correr num teste, vai dar exatamente igual à irmã dela. E eu não posso condenar a irmã dela, concorda comigo? Não posso condenar. Porque se foi ela, como é que eu vou condenar a irmã? Então eu não posso fazer isso. Ela iria se safar, concorda? Entretanto, se eu fizer um teste, um perfil proteico, o da Gessiane dá diferente da irmã, da Josiane. Por quê? Por que que dá diferente? Porque a expressão de proteínas em uma e na outra é diferente. Como assim? Porque na realidade elas estão sujeitas a pressões ambientais diferentes, que começaram lá no interior do útero. Agora, por exemplo, enquanto a Gessiane está tendo aula de embrio aqui comigo, a Josiane está tendo aula de veterinária, lá com o Leonardo, por exemplo. Está vendo? Então, os estímulos são diferentes. Uma tem um namorado, outra tem outro. Né? Uma gosta de uma coisa, outra gosta de outra. A Josiane é 2 palmos maior que a Gessiane, como vocês viram. Porque a Josiane faz esportes. A Gessiane, o único esporte dela é comer pipoca assistindo televisão. Está vendo? Então, na realidade, elas são diferentes. Tá? Elas são diferentes. Por quê? Porque a expressão do DNA é diferente uma da outra. E aí não tem jeito. Não tem jeito de a gente chamar gêmeos exatamente de idênticos. Tá? Idênticos no DNA, mas na expressão, diferentes. Ok? Apesar disso, é o que a gente vê, né? Fraternos idênticos a gente vê por aí. Tá claro isso? Então não existe na realidade 2 pessoas iguais por causa da expressão diferencial. E à medida que o tempo for passando, elas vão ficando mais e mais e mais diferentes. Não é? Tudo bem, tranquilo? Então, nome infeliz. Tá? Vamos olhar outra classificação possível, sinônimo para cada um? O fraterno é chamado também de bivitelino. E o idêntico é chamado de monovitelino. Tá? Também uma classificação infeliz. Tá? Deixa eu ver como é que os meninos estão saindo ali, já volto. E aí, tem que chutar a porta aí para resolver? Já viu, já. Aqui já está prestando atenção nos falos. Então, é pronto. Pelo menos se deu uma. Não, já está tentando boa aula de cunca de água. Não, pegar os modelos. Bem, bivitelino faz sentido? O que quer dizer? Pronto? Acabou aí a festa? Sei que vocês estão felizes, é o último dia de aula para muita gente. Outros vão continuar comigo período que vem, mais alguns períodos vão curtir a minha presença. Tá? A Nailda já combinou, vai continuar comigo mais alguns períodos. Tá? Então tá todo mundo já assim,
triste, porque aqueles que vão sair, né? E os que vão ficar, eu tenho certeza que estão alegres, porque vão continuar comigo mais alguns períodos, tá? Bem, bivitelino e monovitelino. Vitelino é aquilo mesmo, saco vitelino. Então os monovitelinos teriam um saco vitelino só. Isso é falso. Os idênticos podem ser mono ou bivitelinos. Tá? Agora, e esses carinhas aqui? Os fraternos, sim. Os fraternos são sempre bivitelinos. Então, eu chamar um de mono e o outro de mono ou bi, não faz sentido. Também é uma classificação que a gente deve abandonar. Não é verdade? Qual seria a melhor classificação, então, para essa turminha aqui? Essa aqui, ó. Que esses aqui, fraternos, seriam chamados de monozigóticos, porque vem de um zigoto só. Opa, o contrário. Ô, gente, impressionante. Eu resolvi, eu vou escrever no quadro, para dessa vez não dar confusão, porque lá está escrito ao contrário. Lá na minha apresentação já deve ter uns 20 anos que está escrito ao contrário. Toda vez que eu passo a apresentação, eu falo, bosta, tá errado, vou arrumar. Aí o que acontece? Chega, fala, não, agora eu vou escrever no quadro que dessa vez não dá erro. Aí eu falando errado de novo. Olha aí. Os fraternos são chamados de dizigóticos, que é a mesma coisa que bi, tá? Dizigóticos, tá? Porque vem de dois zigotos diferentes. E os idênticos de monozigóticos, tá? Ou seja, vamos pensar então no mecanismo de formação. Como eu formo os dizigóticos? Dois zigotos, duas fecundações. Duas ou mais, né? Eu estou falando de dois sempre, mas você pode ter três, quatro, cinco. Imagina se a gente tivesse três, quatro gecianos aí. Ninguém ia aturar, né? Graças a Deus nós demos sorte. Então é o quê? Dois zigotos, ou seja, duas fecundações separadas. Dois irmãos. Tá? Três zigotos, três fecundações separadas. Três irmãos. Ok? Bem, como é que acontece isso? Para isso acontecer, a menina tem que ovocitar duas vezes ou mais. Ela tendo três ovócitos, dois, ela pode ter três fecundações diferentes e ter três irmãos diferentes gestados ao mesmo tempo. O que é que eles teriam em comum? Só a gestação ao mesmo tempo, não é? E o restante, material genético, tudo é diferente, tá? Então, esses seriam os dizigóticos, tá? Tudo bem? E os monozigóticos? Uma gestação só. Uma fecundação só, desculpa. Uma fecundação só. Você criou, então, por exemplo, a Gessiane. Ela foi criada como a mãe dela liberou um ovócito 2 só. O pai dela fecundou esse ovócito 2 com um espermatozoide só. Tá? Ah, Gé, é possível ter entrar dois espermatozoides e dar esse tipo de gêmeo? Não. Se entrar dois espermatozoides, o que acontece? Apoptose, morre tudo. Então, 23 genes, 23 cromossomos do pai, 23 cromossomos da mãe, 46. Pronto. Aí veio, como é que é a história? Fecundou, óvulo, zigoto, clivagem. Aí depois da clivagem vem que fase? Blástula. Na blástula, a Gessiane pode ter se dividido. Se a Gessiane não se dividiu na blástula, ela se dividiu logo em seguida, na fase bilaminar. Essa divisão tem que acontecer até o 15º dia de gestação. Tá? Entre o 7º e o 15º. Tá? Bem, eu vou dizer para vocês que a Gessiane não se dividiu no 13º, 14º e o 15º. Por quê? Porque os embriões que se dividem no final, no final do período da fase bilaminar, são parasitas ou são siameses, tá? E a Gessiane não é nenhuma coisa nem outra. Então o que aconteceu? A divisão acontece na fase de blástula ou na fase bilaminar. E se acontecer no final da bilaminar, dá parasita
ou da siamesa, e a gente vai falar sobre eles daqui a pouquinho. Tudo bem, pessoal? Tranquilo? Fala. Você está descendo assim. Essa aula não é de física 2, não. Ah. É porque você disse que a classificação mais correta no caso do humano seria... Não, de qualquer caso. No caso, não, é outra coisa que seria, não tem vitelo, né? Seria alérgico. Sim. Aí essa classificação de vitelo... Não, é... Vitelino quer dizer saco vitelino, não vitelo, tá? Ok? Vamos dar uma olhada então. Eu vou mostrar para vocês, agora eu consigo mostrar os modelos, tá? Antes de mostrar, eu só preciso falar o seguinte. Tudo bem então? Entenderam por que tem que ser essa classificação? E como é que se forma o mecanismo de formação? Tranquilo? Agora, qual que é a chance de você ter um gêmeo? Muitas meninas adoram gêmeos. Eu tenho uma... A Luísa está lá em casa, e a Luísa me basta. Se tivesse duas, provavelmente eu já tinha enlouquecido. Já estou bem próximo disso. Se tivesse duas, eu não ia dar conta. Tá? Eu achei bonitinho outro dia, perguntaram para a Fátima Bernardes como é que era ser mãe de gêmeos. Ela teve trigêmeos. Ela falou assim: ah, eu não sei como é que é, não. Eu só tive trigêmeos. Eu não sei como é que é ser mãe de um só. Então, assim. Eu vou dizer que ser pai de um ou ser mãe de um é pesado. Imagina multiplicado por três. Aliás, gêmeos é a única coisa que você ter dois, você não multiplica por dois, o trabalho é muito maior. Ter três, você não multiplica por três, o trabalho é muito maior. Porque se eu tenho um que você faz dormir, o outro chora, esse primeiro chora também. Tá? Então, todos, um está doentinho, às vezes passa a doença para o outro. Então tudo é muito mais complicado, tá? Tudo é muito mais complicado. Mas no final das contas dá, né? Aí, ó, tá a Gessiane aí que amanhã aturou até hoje, né? Tá doida para passar para frente logo, mas aturou até hoje, tá? Então o que acontece? É complicado. Mas muitas meninas querem ter gêmeos. O sonho da vida delas é ter gêmeos. Como é que funciona? Dos dizigóticos e monozigóticos. Primeira coisa que eu preciso contar para vocês é que gêmeos não são tão incomuns assim. Gêmeos é um caso a cada 2.000 gestações. Claro que varia de população para população, de raça para raça, tá? Mas a média é um a cada 2.000, tá? Só que 2/3 dos gêmeos, ou seja, a cada 3 gêmeos que nascem, 2 são gêmeos dizigóticos e um só vai ser como a Gessiane e a Josiane, monozigóticos, tá? Aí fica mais fácil de você ver que são iguaizinhos. Os outros, por exemplo, eu posso dizer para vocês, tá? Que, por exemplo, a Débora e a Paula são irmãs, vocês sabiam? Elas são irmãs, só que olha aí, uma não parece muito com a outra. Então, são irmãs e são gêmeas, uma não parece muito com a outra, tá vendo? Então são gêmeos e você não fica nem sabendo que são gêmeos. Concordo, tá? Porque são diferentes, como qualquer pessoa é diferente, tá? Bem, então, qual que é a chance de você, menina, cujo seu sonho dourado é ter um parzinho, um belo parzinho de gêmeos para acalentar? A chance depende de como é seu histórico familiar. Então, é uma característica herdada. Significa que se você tem casos de gêmeos na família, na sua família, por exemplo, você é gêmeo, dizigótico, ou a sua mãe é, ou sua tia é, ou sua avó é, tá? Você tem 30% a mais de chance de ter gêmeos do que a população em geral. Se você não teve, por exemplo, a Marcela não tem gêmeos na família dela. Qual, ela tem chance de ter gêmeos? Tem, tá? Mas é uma chance 30% menor do que no caso da Anaídes, que tem caso de gêmeos na família. Então a chance dela é maior do que a população em geral, tá? Então tem uma característica genética nisso, tá? Ok? Agora, e esses carinhas aqui, os monozigóticos? Antigamente se falava que a chance de você ter filhos monozigóticos era igual para todo mundo na população. Ou seja, todas as meninas tinham chance iguais. Aí começaram hoje, alguns anos atrás, né, algumas décadas atrás, a fazer estudo com grande número de pessoas, tá? Lembra aquela história de mega data e tal, que eles usam, às vezes faz com milhares, dezenas, centenas de milhares de pessoas,
Tá? Às vezes a pessoa faz aquilo, ou então ela pega dados de trabalho e analisa aquilo tudo. Tá? E aí eles começaram a descobrir que existem alguns fatores que interferem na chance desses gêmeos aqui, ó, dos monozigóticos. Quais são os fatores que estão em estudo hoje, que são prováveis? Meninas que estão acima do peso. Meninas que deixam para ter filho mais velho, acima dos 35. Meninas que estão acima da altura média da população. Meninas que passaram muitos anos tomando anticoncepcional oral. Meninas que deixaram para ter filhos perto da menopausa. Meninas que comeram durante a sua vida muita quantidade de alimentos com conservantes. Parece que todas essas coisas influenciam na chance de você ter gêmeos, pois elas influenciam no metabolismo do FSH, que é aquele hormônio que é responsável pelo desenvolvimento dos folículos. Tá? Lembra daquela gonadotrofina? Então, parece que esses mecanismos estão influenciam no processo. Tá? Ou seja, posso dizer para vocês então que agora é o contrário. Se você passa muitos anos sem tomando pílula e resolve engravidar, antigamente era assim, né? Você passar muitos anos só tomando pílula, resolvi engravidar, sua chance de engravidar era menor durante um certo período. Hoje é o contrário. A chance é a mesma e inclusive é maior de você ter gêmeos. Tá? Parece que esse tipo de coisa, esse comportamento nosso atual, ele tem aumentado em muito o número de gêmeos. Em muito. E isso as pessoas ainda estão tentando compreender. Eu não posso, você não pode hoje chegar, a Merige quer ter gêmeos, mas ela quer um cópia do outro, ela não quer simplesmente gêmeos, ela quer gêmeos idênticos. Tá? O que acontece? Hoje ela não pode, se ela for ao médico, o médico não vai dizer para ela, olha Merige, você passa 10 anos tomando anticoncepcional, você engorda um pouco, fica acima do peso, etc, etc. E isso vai contribuir para você ter uma chance de X% a mais que a população em geral para ficar grávida de gêmeos. Bem, hoje eles não podem fazer isso. Ainda os estudos não chegaram nesse ponto. Mas pode ser que no futuro sim. Quando a menina for se consultar, o médico vai olhar e falar, ó, o médico especialista em reprodução vai falar, olha, você tem essas e essas características que contribuem em X% para você ter uma chance a mais que a população de ter gêmeos monozigóticos. Tá bom? Ok? A pergunta é, a Gessiane tem a mesma chance que uma outra menina do que a Gabi, por exemplo, de ter gêmeos monozigóticos? Aparentemente sim. Tá, o que a gente sabe hoje. Porque existem outros fatores que não são fatores genéticos diretamente, como seria um caso de um gêmeo dizigótico. Pergunta. Até coçou a garganta, vem coisa séria aí. Tipo, às vezes até uns 4, né? 5 às vezes. O monozigótico tem um limite? Não, não tem limite. O limite para a espécie humana, são 8. Tá? São 8, porque a menina não consegue carregar mais do que 8 na barriga dela. Mas pode ser 8 monos? Pode sim. Eu vou contar um caso daqui a pouquinho, tá? Deixa eu só mostrar isso aqui. Oi. Deixa eu só mostrar isso aqui sobre a herdabilidade, como acontece. Por que que isso é assim? Ó? Deixa eu só mostrar isso aqui para vocês com os modelos. E aí, eu acho que vai dar tempo, acho que a gente ainda tem tempo hoje, para a gente falar. Então eu vou gastar 15 minutos e depois eu vou mostrar para vocês o caso de um caso de óctuplos. São só 2 casos de óctuplos na espécie humana registrados até hoje. Então eu vou mostrar um caso de uma menina norte-americana chamada Nadia. E a gente vai ver a historinha da Nadia aqui e vai conversar sobre características desses gêmeos, tá bom? Tá certo? Então deixa eu pegar só os modelos ali, vocês me dão um tempinho de novo, já pego e já retorno.
Olha que coisa mais gostosa. Esses aqui são os últimos modelos do curso. Acabou. Tá? Bem, então vamos lá. Olha aqui, ó. Eu tenho aqui comigo dois tipos de modelo. Um que tem dois menininhos, seria uma forma do útero, tá? E aqui estariam dois embriões implantados. Eu tenho um que é um clarinho e um moreninho, tá? Tem outro também, ó. E os outros são assim, ó. Ou são dois clarinhos, ou são dois moreninhos. Tá bom? Combinado? Bem, quando a gente fez esses modelos, eu pedi para a pessoa que fez que ela fizesse assim, ó. Aqui é muito delicado. Quando vocês forem olhar, repara aqui, ó, que você tem o sexo dos menininhos. Então eu pedi, aqui são dois rapazinhos. Eu pedi para a moça fazer de sexos diferentes. Esses aqui, ó. Tá? Porque esses aqui são o quê? Os dizigóticos, tá vendo? Podem ser de sexos diferentes. Óbvio, duas fecundações, um nasceu menino, outro menina. Só que como eu achei que estava muito difícil para ver o sexo dos menininhos, essa é uma menina e esse é um menino. Tá? O que, que eu pedi para fazer? Cores diferentes, cor de pele diferente, pode acontecer. Um ser moreninho e outro ser clarinho, não é verdade? Tudo bem? Tá aqui, ó. Tá? Aí o que, que acontece? Ficou muito fácil. Então, na hora da prova, esses são os dizigóticos. E os da mesma cor são os monozigóticos. Tá bom? Tranquilo? Bem, deixa agora eu ligar meus apetrechos aqui para mostrar para vocês a apresentação e a gente falar da Nádia, tá? Que é o que eu estou prometendo falar para vocês. Então, vou voltar o data show aqui. Comecei a colocar e não acabei. Aqui tá, ele tá ligado. Cabo, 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 cabo. Tá ali. Os cabos estão ali. Bem, gente. Prova de sábado. Prova de sábado. Prova de sábado. Das 8 ao meio-dia, como sempre, tá? O que que nós vamos ter? Quem quiser ganhar aquele ponto que vai fazer diferença, faça para mim os esboços e um questionário que vai estar no campus virtual. Vou colocar hoje, tá? Com algumas perguntas sobre a matéria para revisão. O que que você vai fazer então? Você vai fazer o questionário, a data, ele vai encerrar sexta-feira à meia-noite, tudo bem? Questionário. E aí, você faz o questionário e envia. E lá na hora da prova, você entrega os esboços. Só lembrando uma coisa para vocês, não adianta fazer os desenhos em casa. Teve gente batendo foto e fazendo desenho em casa e eu falei, não pode, não pode. Por quê? Porque na casa de vocês, eu não tenho certeza se foi o Gabriel que fez ou se ele passou com o irmão dele. Passou para outra pessoa fazer, terceirizou o serviço. Eu sei porque eu já fiz isso uma vez. Lá na embriologia, inclusive, eu tinha, a gente tinha... Quem já viu um manual desses modelos da UFMG? Já viu, Kaique? Tem um manual, tem um aqui dentro, ó. Com os modelos, são os desenhos dos modelos. E o professor manda, tradicionalmente, o aluno pintar, colorir os modelos. E aí, no final, o aluno entrega para o professor dá o visto. A minha professora de embriologia, que foi a que criou esses modelos, a Marlene fez isso. Então o que ela fez? Ela pegou, entregou pra gente colorir, e eu colori alguns, mas estava muito chato. Aí eu só marquei as cores assim, ó, e passei para a namorada da minha, a irmã da minha namorada, para ela pintar. Porque a minha namorada virou, falou assim, ai, a minha irmã adora esse negócio de pintar, o divertimento dela é ficar pintando. Eu falei assim, a irmã dela chama Lola. Eu falei assim, qual a idade da Lola? Ah não, a Lola tem 18, mas o passatempo dela é ficar pintando, colorindo as coisas. Eu vou pedir a menina chama Marina. A Marina falou assim, vou pedir para a Lola para pintar para mim, para colorir. Eu falei assim, Marina pede para a Lola colorir para mim também. A Lola que coloriu os meus modelos, não fui eu.
tá? Eu só marquei as cores que era para colocar. Mau exemplo, tá vendo? E aí o que acontece? Depois que eu te dei esse mau exemplo, eu acho que todo mundo pode fazer. Então, justamente por causa disso, eu não quero que vocês incorram no mesmo erro. O combinado é que você faça o esboço na frente da monitora. E como eu disse a vocês, não precisa ser um esboço artístico, não. A única coisa que você precisa é fazer uma coisa, fazer o esboço do modelo, indicando o que é. O que, que é o que. Não precisa nem colorir se você não quiser. Tá combinado? Mas tem que ser feito na presença da monitora. Fazer em casa, eu não estou aceitando. Quem veio me perguntar, eu deixei muito claro isso. E aqui também eu falei. Por isso, se chegar lá, aí eu não ganhei o ponto dos esboços, é porque a monitora que faz uma lista, toda vez que você vem aqui fazer o esboço, a monitora te bota seu nome na lista. Se você for fazer em casa, seu nome não está lá. E aí, na hora dela dar as notas, seu nome não vai entrar. Tá? Então, venha na monitoria e faça o esboço aqui na presença da monitora. Aí, o que você vai fazer? Você vai pegar... Kátia, vamos desligar a caridade? Você vai pegar os seus esboços e levar no dia da prova. Você já vai ter feito o questionário e vai ganhar esse ponto. Tá bom? Que é o último dos 12 que a gente combinou. Tá? Tá combinado? Então, o horário é aquele horário que vocês sabem. Chegue no horário que vocês quiserem para fazer a prova. Tá? Do mesmo estilinho, 12 questões, etc, etc. Olha que coisa interessante. Alguma dúvida a mais? Ah! Recuperação. Quem for fazer recuperação vai ter que fazer um novo questionário. E esse questionário eu vou explicar lá pelo... Eu vou explicar lá pelo WhatsApp, tá bom? Então quem passou, beleza. Quem não passou, do jeito que eu conversei na aula passada, vai poder fazer recuperação. Data já está marcada, inclusive. Vai fazer recuperação e vai fazer um novo questionário para dar um reforço no aprendizado. Estamos combinados? Alguma dúvida mais? Tranquilo? Bem... Olha essas duas crianças, filhas de uma inglesa moreninha, igual esse menininho aqui, ó. Marido dela também moreninho. O que aconteceu? Nasceram duas crianças de cores diferentes, bem diferentes, né? E aí o marido, que já estava meio desconfiado dessa mulher, exigiu um teste de paternidade. Resultado, esse menino é filho dele. Esse gêmeo daqui não, tá? Por quê? Porque quando a mulher estava grávida, quando a mulher estava no dia fértil dela, ela teve relações sexuais com o marido e teve relações sexuais com a amante. Ela liberou dois ovócitos, dois, por azar dela. Um foi fecundado pelo marido, outro foi fecundado pelo amante. Filhos de pais diferentes, tá? Bem... é muito, isso provavelmente aconteça em alguns casos aí, mas é muito difícil comprovar, porque normalmente a diferença de pele, por exemplo, eu sou bem claro, a minha irmã é moreninha, tá? Então o que acontece? Isso é normal para nós, para que o Brasil, pelo menos termos de Brasil, é normal, lá fora não é. Então esse tipo de coisa gerou uma dúvida do marido e o cara chegou, olhou e descobriu que realmente tinha boi na linha, né? Tudo bem? Olá. Oi. Pode falar. No caso de gato, cachorro acontece muito. Acontece o tempo inteiro. Gato tem um padrão de herança muito interessante que reproduz na pelagem. O gato de três cores é uma herança. O gato preto é outra herança. Então, se você tem uma ninhada com 10, 12 gatinhos e tem pretinhos e tem tricolores, pais diferentes. Tá? Porque tem a ver uma herança genética que acaba sendo expressa na pelagem. Tá certo? Então, tranquilo aí. Bem, o que eu queria mostrar, então, só não vai dar tempo. Aqui é aquela história que eu contei para vocês que está errada, que toda vez que eu vou falar está errado, né? E que aí eu falo que vou mudar e acabo esquecendo. Deixa eu ajeitar aqui. Tá? Então, já falei sobre isso. Aqui são os genes. Vê bem. Esses são os dizigóticos. Ou seja, duas fecundações. Tem duas fecundações.
dois óvulos, dois zigotos, duas clivagens, duas mórulas, dois blastocistos, um e outro. Como o útero é um local muito grande, o que, que você espera? Implantações em locais diferentes. É isso aqui, ó. Tudo bem? Assim, né? Vão compartilhar algum anexo? Nenhum. Certo? Porque estão implantados em locais diferentes. Mas olha esse caso aqui, ó. Eles se implantaram em local próximo. Resultado, o córeo desse se uniu com o córeo desse e acabou fazendo uma placenta única. Então, esses dois gêmeos aqui têm tudo diferente. Âmbito diferente, saco vitelino diferente, alantoide diferente. O córeo também é diferente, mas um córeo ficou perto do outro, se juntou e virou uma placenta única. Então a gente diz que eles compartilham o mesmo córeo, tá? Mas esse córeo único veio da união de dois córeos separados, ok? É o que eu tenho aqui, ó. Então, o que que comanda o compartilhamento de anexos no embrião dizigótico? A proximidade ou a distância da implantação. Qual que é o único anexo que pode ser compartilhado nesse caso? O córeo. Tudo bem? Agora vamos olhar o outro caso. Repara aqui, ó. Olha, eu tenho quatro figuras, são quatro modelos. Tá bom? Olha esse carinha aqui, ó. Repara, esses dois embriões estão se separando na fase de blastocisto. Tá? Então, nesse primeiro caso, olha aqui, ó. Tá vendo o embrioblasto aqui, ó? Tá? O embrioblasto está aqui, se dividiu ao meio. Ele se dividiu ao meio. Quando ele se divide ao meio, meio embrioblasto, para cá, meio para lá. Meio para cá, meio para lá. Resultado, olha. Em cima do embrioblasto, o âmbito. Embaixo, saco vitelino. Em cima, o âmbito. Embaixo, saco vitelino. Em volta, é uma coisa única, que é o quê? O córeo. Então, esses dois gêmeos aqui, ó, que são monozigóticos, que vieram do mesmo embrião inicial, eles compartilham o quê? O córeo. Concorda comigo? Por quê? Sacos diferentes, então ele é bivitelino, concorda? Bivitelino. Então chamar de monovitelino não faz sentido, já que ele é bivitelino. E dois âminos, ele é biamniótico. Tá? Mas ele é monocoriônico. Por quê? Porque ele tem um córeo único. Certo? Tudo bem? Olha eles aqui, ó. Olha eles aqui. Saúde. Saúde. Olha aqui, ó. Opa, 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 opa. Esse é igual a esse, ó. Se você for fazer um ultrassom, são exatamente iguais. Então, pelo ultrassom, o médico vai ter dificuldade. Vai te dizer que você tem gêmeos, mas vai ter dificuldade, se for essa conformação, de dizer se é mono ou se é bivitelino. Concorda comigo? Se é monozigótico ou dizigótico. Tá? Quando você vai saber nesse caso aqui? A partir das 12 semanas, quando tiver a definição do sexo, ou só no nascimento. O que eu estou querendo dizer? Com 12 semanas... Se você descobriu que é um menino ou uma menina, só pode ser esse. Se você descobriu que são duas meninas, pode ser esse, pode ser esse. Se você descobriu que são dois meninos, pode ser esse, pode ser esse. Aí você vai saber no nascimento, tá bom? Oi, fala. Você disse monocoriônico, bivitelínico e... Monocoriônico, bivitelínico e biamniótico. Tá? Olha esse caso aqui agora, ó. Repara. Olha esse aqui que é diferente, ó. Lembra que ali partiu o embrioblasto no meio? Olha esse caso aqui, ó. Ao invés de partir, formou um embrioblasto em cima e outro embaixo. A blastocele ficou no meio. Tá vendo? O que que acontece quando dá isso? Por algum motivo que a gente não sabe, ele vai se romper aqui, ó. Vai se romper nessa região. E aí a blastocele vai se formar de novo. Resultado, você vai formar um novo blastocisto aqui e um outro aqui. Dois blastocistos separados, tá vendo? Então por quê? Porque ao invés de formar um embrioblasto dividido no meio, você formou um embrioblasto em cima e outro embaixo. Rompeu,
blastocisto separado de blastocisto. O que, que você vai esperar nesse caso? Normalmente, como o útero é um local muito grande, um vai se plantar num lugar e outro em outro. Esse aqui, ó, Dalton. Mono, bivitelino, biamniótico e bicoriônico. Concorda? Totalmente separado. Repara nisso. Esse é esse carinha aqui, ó. Olha lá. De novo. Em termos de ultrassom, de exame de imagem, exatamente igual a esse. Esse caso é o mesmo, mesmos comentários que eu fiz do outro. Para você saber se é monozigótico ou dizigótico, tá? Só depois de 12 semanas, ou então só depois de nascer. Ok? Bem, agora eu vou falar daqueles que não dá dúvida. Olha esse caso aqui, ó. Separou na fase seguinte. Esses bebezinhos estão dentro da mesmo, dentro do mesmo da cavidade amniótica, que eles chamam de saco gestacional. Se esse foi o caso, por exemplo, da Gesiane, ela separou só nessa época. Se tinham dois sacos gestacionais separados, como nos casos anteriores lá, ela separou na fase de blastocisto. Se é um saco único, olha, os dois bebês estão dentro do mesmo cavidade amniótica, separou depois, separou agora. Então olha aqui, ó. Olha o que aconteceu. O embrião era um embrioblasto. Esse embrioblasto continuou um só, mas na hora que chegou na fase de bilaminar, olha aqui, ó. O embrião se separou no meio, dois discos bilaminares, um de um lado, outro do outro. Então, o que aconteceu com eles? Pelo lado de fora, um core só, monocoriônicos. Acima deles, um âmilio só, monoamnióticos. Abaixo deles, um saco vitelino só, monovitelinos, tá vendo? Então, eles podem ser bi ou monovitelinos, tá vendo? O que acontece com esses bebês? Olha ali, ó. Esses bebês estão dentro do mesmo saco, compartilhando tudo. O alantoide pode ser compartilhado ou não, tá? Você pode ter um cordão umbilical que começa único e depois se divide para dois bebês, ou você pode ter dois alantoides separados um do outro, tá bom? Bem, esse é o último caso que eu falei com vocês, que não é o caso da Gesiane. Separou nos dois últimos dias. Olha lá, só que foi uma separação parcial. Ou separou parcialmente, ou depois que separou se juntou novamente. Deu dois embriões unidos, tá? É o que a gente chama de xifópagos. Xifópagos ou siameses, tá? Então, ó, esses dois são esses de cá. Olha esses aqui, ó. São unidos pela cabeça. São o que a gente chama craniópagos, tá vendo? Presos pela cabeça, tá? Resultado, a separação foi parcial, tá? Ou separou e depois uniu, tá bom? Esses tipos de gêmeos são, você pode ter vários tipos de uniões. Você tem união pelo tórax, pelo abdômen, pelas perninhas. Então tem vários tipos de gêmeos siameses. Agora mesmo na TV está falando muito, nos jornais está falando muito de um par de gêmeas siamesas, tá? Xifópagas, cearenses, que foram separadas aqui na Unicamp. Elas foram separadas e elas eram unidas pela cabeça aqui em cima, ó. Uma ficava de ponta cabeça com a outra. O que acontece? Esses bebezinhos nasceram assim, numa cidade pequenininha lá do interior do Ceará. Foi muito complicado para a família, porque as pessoas, para eles era um acontecimento, tinha gente que ia de longe para ver os bebês, e era complicado. Você imagina um bebezinho quando começa a andar. Então, para um andar, tinha ponta de cabeça para baixo e depois virava. Então era extremamente complicado. Aí fizeram a operação. Na realidade, eles foram fazendo várias operações. Acho que fizeram quatro operações nas crianças. Aos pouquinhos foram separando a cabecinha dela aos pouquinhos. O grande problema dessas operações é a falta de tecido para cobrir. Então eles colocaram uma bolha embaixo aqui da pele e foram inflando essa bolha aos pouquinhos para ter tecido para poder cobrir a cabeça das crianças. E aí foram separando aos pouquinhos, saúde. Em fevereiro foi feita a última operação e elas já estão separadas. Aí essa semana passada, saúde, mostrou as duas. Então, no colo da mãe. Então elas estão
bem de saúde, estão na fisioterapia para se recuperar e tal. Então, super bacana. E é um caso muito raro de acontecer. Para vocês terem uma ideia, um gêmeo desse aqui, ó, é um caso em cada 200 mil gestações. Então, é coisa muito rara de acontecer. E normalmente esses gêmeos aqui, ó, siameses, se chamam siameses porque os primeiros gêmeos, na verdade, os primeiros não, gêmeos siameses sempre existiram. Mas os mais famosos foram dois gêmeos que no século XIX nasceram num país que na época chamava Sião, lá no sul da Ásia. Esses gêmeos foram levados para a Europa e depois para os Estados Unidos. E lá eles ganharam muito dinheiro, se apresentavam com os gêmeos siameses, que tinham vindo do Sião. Gêmeos siameses ficaram muito famosos, ganharam muito dinheiro, etc, etc. E acabaram dando nome para todos os gêmeos, os tifópagos que nasceram depois. Tá? Ah, o interessante do caso desses dois caras é que eles eram unidos só por um pedacinho de tecido aqui, bem pequenininho. Eles eram unidos por um pedacinho de tecido aqui na região do fígado. Na época ninguém quis operar os dois gêmeos, com medo de que eles morressem. Ah, depois de que eles morreram, eles observaram que a coisa era só praticamente pele e um pouquinho só de tecido, não tinha nenhum grande vaso e tal, eles poderiam ter sido separados sem nenhum problema. Tá? Resultado, eles trabalharam muito tempo nos circos, ganhando dinheiro, se apresentando, tá? Eles e outros na época, tá? Ganharam muito dinheiro. E esses dois gêmeos, os siameses originais, viraram fazendeiros. Assim que eles arrumaram dinheiro, eles compraram uma fazenda lá nos Estados Unidos e moravam, construíram duas casas, uma para um, outra para outro. Coincidentemente, eles começaram a namorar duas gêmeas idênticas, que não eram siamesas, que da mesma cidade, casaram com elas. Aí o que, que eles faziam? Construíram uma casa para um, outra para outra. Uma morava numa casa, outra morava no outro, na outra casa. E eles passavam um dia na casa de uma, um dia na casa da outra. Um dia na casa de uma, um dia na casa da outra. Parece que deu certo. Um teve, eu acho que 12 filhos. E o outro, eu acho que teve 9 filhos. Então eles tiveram 20 e tantos filhos, tá? E tiveram uma vida, apesar da estranheza que nos causa, tá? Eles tiveram, tiveram uma vida aparentemente normal, tá? Ok? Morreram de velhice. Até alguns anos atrás, para vocês terem uma ideia, esses gêmeos eram considerados, depois de séculos, eles foram considerados os gêmeos siameses que viveram o maior tempo. Então eles morreram realmente velhinhos. Depois vocês olham na internet. Eu tenho até um filme para mostrar, mas hoje não vai dar tempo. Eles morreram ao mesmo tempo? Não, um morreu 4 horas antes do outro. Tá? Então um morreu e o outro algumas horas depois. Deve ter sido terrível, né? Deve ter sido horrível. Tá? Bem, o outro morreu usou pressão, né? Imagina. Tem que morrer agora, senão não vai rolar. É complicado, né? É complicado. Né? Bem, depois vocês dêem uma olhada na internet. Eu tenho um vídeo sobre esses gêmeos. Eu vou colocar, vou ver se eu coloco lá no YouTube, coloco o link para vocês, que vale a pena assistir. Eles foram superados há alguns anos, há uns 20 anos atrás, por um par de gêmeos norte-americanos, dois senhores, que são unidos aqui, ó, pela pelve. Então eles têm 4 pernas, mas só 2 funcionais, eles são unidos assim. E eles superaram a marca desses gêmeos siameses originais e viveram muito mais anos do que eles. Tá? Então tem vários casos, alguns famosos, tem um par de gêmeos siameses lá nos Estados Unidos, que tem inclusive um programa de televisão. Elas são unidas aqui, ó, pela cintura também, tá? Oi? Teve uma vez, muitos anos atrás, que eu vi um caso de gêmeas que elas eram unidas pelo tronco. Tinha um tronco só e duas cabeças. Nesse caso é considerado parasitismo? Não. O que acontece com esse caso?
Quando, no caso dessas moças, por exemplo, tá, elas são unidas e têm duas cabeças, mas o corpo é único. O que acontece com elas? Elas têm a vida delas. Na verdade, elas são unidas assim, né? Na verdade, você tem uma grudada na outra, em grande extensão do corpo, e uma muito a cabeça presa aqui. Depois vocês dêem uma olhada nelas. Elas são assim. Uma é cantora sertaneja lá nos Estados Unidos, tá? E a outra, sei lá o que que faz. O que acontece? É a parte do vídeo que eu tenho lá, que é a parte mais chocante de todas, porque o que acontece? Elas tentam levar a vida dela normal. Mas quando uma vai fazer uma coisa, por exemplo, vai compor uma música ou estudar violão e tal, a outra nem sempre dá para fazer nada. Concorda? Então é extremamente complicado. E essa história é mais engraçada ainda, que uma delas, que eu acho que é a cantora, resolveu mudar de sexo. Então ela fez uma redefinição de sexo. Agora é uma menina e um cara unidos pela cabeça, tá? Então assim, é engraçado isso, porque a gente sempre pensa, né? E isso eu acho que é uma grande lição pra gente, que a gente sempre pensa que a gente está cheio de problema. A gente está cheio de problema, né? A gente tem isso, tem aquilo outro, tem problema com o namorado, com a namorada, com a família, não está satisfeito aqui, tá, etc, etc. Aí quando a gente vê um caso desse, ou vê um caso de alguém que é doente, que tem uma coisa, uma doença séria e tal, a gente vê que na realidade, a gente não tem... nossos problemas são muito pequenos em comparação com essas pessoas. Você pensar bem, essas duas meninas, tá, são unidas pela cabeça. Se você olhar, você fala, gente, como é que a pessoa consegue viver, né? Aí foram perguntar para elas, alguns anos atrás, sobre a possibilidade de operar. E aí o médico virou para elas e falou o seguinte, que a chance para uma era uma chance, sei lá, de 50% de sobrevivência. E a outra, não tinha, a chance era reduzidíssima. Então, certamente, uma delas iria morrer. Elas optaram por ficar unidas. Então, estão unidas aí até hoje. Tá? Então, as histórias são bem interessantes. Eu tenho um vídeo, mas o vídeo que eu vou colocar lá para vocês depois é um vídeo da década... Ele é de 1980, 1985, já não é uma coisa nova, tá? Mas as histórias são bem interessantes, mas depois vocês procurem se atualizar nas histórias, das histórias de cada um, o que que aconteceu. Bacana a gente ver as histórias e ver que as pessoas vão levando a vida delas com as duas meninas loirinhas que tem um programa de televisão, com altíssimo astral, tá? Ok? Tudo bem? Tranquilo? Deixa eu mostrar. Alguma dúvida a mais? Deixa eu mostrar, abrir aquela apresentação para falar com vocês sobre a menina que teve os óctopos. Só um segundinho. Deixa eu ver se eu acho aqui. Deixa eu ver se está aqui embaixo. Primeiro, deixa eu procurar aqui. Deixa eu ver se está aqui, tá? Só um segundinho. Dá só um segundinho, pessoal, para ver se eu acho o caso da Nádia lá. Vou mostrar para vocês. Só um segundo, tá? Deixa eu pegar aqui. Opa, calminha. Só.
Deixa eu ver se aparece aqui, só um segundinho, tá? Aqui, ó. Gêmeos. Pessoal, deixa eu mostrar. Oi. Pronto. Deixa eu mostrar pra vocês aqui o negócio que eu fiquei de mostrar. Ah, primeiro, esses gêmeos aqui, ó. Presta atenção. Eu não falei pra vocês, mas esses gêmeos aqui, aqueles gêmeos que estão compartilhando o core, em alguns casos que a gente viu, eles podem ter um problema sério, que é o que a gente chama transferência placentária. O core é único. Resultado, pode ser que por azar, a maioria dos vasos que vão alimentar os dois bebês vão com um embrião só. São dois irmãos gêmeos. Olha a diferença. Tá? Resultado, os vasos chegaram para esse carinha aqui, que ficou enorme, e o irmãozinho dele parece um prematuro muito pequenininho, tá vendo? Por quê? Na realidade, eles têm a mesma idade, mas esse carinha aqui, ó, pelo problema da transferência placentária, ele saiu prejudicado. Esse cara aqui também pode ter saído prejudicado, porque ele pode ter recebido mais nutrientes e ter ficado maior do que ele deveria ter ficado. Bebê muito grande também é problemático, pode causar doenças para ele. Então, aquele caso de bebês que estão compartilhando o mesmo córeo, dá problema e pode significar problema para ambos os bebês, tá? Deixa eu ver se eu acho aqui para mostrar para vocês a história dos... Pode perguntar. No caso dos bebês que são dizigóticos, sim, eles podem ser monopoliônicos, né? Pode. E se eles forem dizigóticos e de sexo diferente... Se eles forem dizigóticos, sempre pode ser mono ou bicoriônico, né? Vai ser sempre bivitelino e biamniótico, sim, certo? Sim. Mas no caso de um dizigótico monocoriônico de sexo diferente. Sim. É, ocorre alguma interferência hormonal entre os bebês? Em teoria, não. Em teoria, não. Mas pode ser que aconteça na prática, entendeu? Pode ser. Engraçado que não está carregando. Só um segundinho, vou ver se eu acho aqui. Ah, deixa eu mostrar uma outra coisa para vocês. Fiquei de mostrar a história da bexiga caída. Vê se aparece. Por algum motivo não está fazendo a busca aqui, não sei por que motivo. Olha que tristeza. Aonde? Aqui. Então, deixa eu tentar os gêmeos. Deixa eu achar os gêmeos aqui, tá, pessoal? Só um segundinho. Opa! Dá um tempo que eu vou achar, tá? Deixa eu dar até uma travada aqui, ó.